Esta sexta-feira, o país registrou duas novas infecções de Covid-19 nas 91 análises efetuadas nos laboratórios do país, um em São Vicente e outro na Ribeira Brava, São Nicolau. Uma taxa de positividade de 2,2%. O um boletim diário do Ministério da Saúde não registra hoje nenhum recuperado da doença, pelo que o país continua com nove doentes em confinamento. As recomendações continuam as mesmas: o uso de máscaras faciais nos estabelecimentos de saúde e instituições que recebem idosos, mas também em espaços fechados onde haja pessoas com sintomas sugestivos de covid-19.